Viva São José! Viva! O patrão e patroa, quero fazer um convite geral para o senhor e toda a sua família. O dia 31 de janeiro, esta companhia vai chegar. Nós temos uma missa para rezar e várias companhias vão apresentar. Isso aí impede que o senhor e toda a família não faltar. No Jardim Bela Vista, em São José do Quatro.